Salve, rapaziada! Salve! Eu tô com sono, hein? Como sempre. Rapaziada, tamo de volta em mais um vídeo. E, mano, esse vídeo tá insano, rapaziada. Insano. Olha isso aqui. Isso aqui é o quê? Uma caixa. Só que é uma caixa forrada, estrumbada, lotada de miniaturas vindas diretamente dos... Estados Unidos, da casa do Marx. Estados Unidos. Marcão, tamo junto, irmão. Qual o nome do outro mano? Eu sempre esqueci. Rodolfo. Então tem muita coisa que o Rodolfo e o Marcão mandaram lá dos Estados Unidos pra gente. E a gente vai abrir um pouco dessa caixa e mostrar pra vocês. Beleza? Um pouco? Um pouco. A gente vai mostrar só um pouco, porque tem realmente muita coisa. Acho que um vídeo só não vai dar conta, tá? Pra quem não conhece o Marcão, rapaziada, ele tem um canal chamado M. Glenn, da iCash. Se inscreve lá, quando ele atingir 1000 inscritos, vai ter um sorteio de um set do Velozes e Furiosos lá, 0800, você só precisa se inscrever, beleza? E novamente agradecer ao Rodolfo também, por essa parceria, pelos presentes. Um abraço pra você, Rodolfo. E bora pro nosso vídeo! Ó, rapaziada, ele não queria gravar abrindo a Master Caixa, mas... Não, essa parte aqui, né, mano? Rapaziada, aí o que que acontece, tá? Tô mostrando o cabeça abrir a caixa. Não abre agora, cabeça. A gente vai acordar o que que a gente vai mostrar nesse vídeo, beleza? Só que assim, tem muita coisa aí dentro, mano. Principalmente coisa pra venda. E aí as coisas pra venda a gente vai mostrar em um vídeo específico. Talvez nesse vídeo a gente só mostre o que o Marcos e o Rodolfo mandou pra mim e pro cabeça nesse vídeo. Aí depois a gente, em outro vídeo, mostra tudo que vai pra venda aí no nosso grupo. Então, não perca tempo, entre no nosso grupo, né? Não, cabeça? É isso aí. E a gente não pediu pro pessoal se inscrever na abertura do vídeo. Então, ó, se inscreve e deixa o like aí pra gente, beleza? Olha o tamanho dessa caixa, meu mano. Mano. Olha isso. Sério, louca. É um baú do tesouro o bagulho, velho. Eita, mano. Velho, tem muita coisa, mano. Eita, poxa, ó, tá com tudo com nomezinho, ó. Bruno, Pedro, Marcelo Ranel, aí é um... Não faço a mínima ideia, se é pra você. É um Hudson, é pra, acho que é pra venda, cara, isso aí. Ah, teve um outro carrinho também, cadê aquele? Aqui tá, aqui, ó. E tem essa Audi aqui, ó, que o Marcão customizou. Trocou a roda, colocou uns decais da Moon Knight, ficou bem da hora, Marcão. Valeu, irmão, você é monstro demais. Então agora a gente vai separar ali, ó. A gente vai fazer um bolinho de miniaturas pra mim, um bolinho de miniaturas do cabeça, e a gente volta aí pra mostrar pra vocês. Pera aí. Rapaziada, muita coisa. Se liga só. Aquilo ali tá lotado de luz, tá? Tudo pra venda. Ali na minha cama tem um monte de coisa que tá tudo sem nome, e a maioria aqui, ó, isso aqui que eu tô mostrando, tem dono, né? Que é uns parceiros aí do canal do Marcão. Então isso aí eu vou mandar pra ele, pros respectivos donos, tá? E essa caixa aqui é a caixa que tanto o Rodolfo quanto o Marcos mandou para Bruno e Cabeça. Obrigado aí, Marcos e Rodolfo. E aí os dois Cabeça estavam extremamente ansiosos pra ver a gente abrir a caixa. Então vai lá, Cabeça, pode abrir, eu vou ficar no toque da gravação aqui. Eu vou abrir por baixo, tá mais fácil. Fechou. Porra. Eita, até mini GT tem aí. Mentira que tem mini GT aí, velho. Não acredito, velho. Mano, eu vou chorar. Para. Eu vou chorar, rapaziada. Não pode. Mas isso aqui você tem que abrir agora pra ver se vende isso, tá? Olha isso aqui, rapaziada. Minha humildezinha, tá? Pô, mano. Caramba, cara. Mano, agora não dá pra saber. Eu acho que foi o Rodolfo que mandou isso aqui, cara. Rodolfo, ó. Bruno Rodolfo. Tem escrito, ó. Bruno Rodolfo. Putz, mano. Bruno Rodolfo. Esse Rodolfo é demais, eu não acredito nisso, Rodolfo. Maluco. Mano. Não, você tem que abrir agora pra ver se é cheese. Vou, faço questão, faço questão. Nossa, mano, mais M2, cara. Mano, minha coleção. Essa M2 aqui é bonita, cara. Coleçãozinha de M2, rapaziada, vai crescer. Ah, porra, falou tanto. Eita, cabeça. Cabeça M2. Vamos ver o que tá aberto já, né? Nome por fora aí, não, né? Tá louco. Não, nome por fora não tem. Será que deve estar na miniatura? Eita, tem uma solta bem aqui. Ah, tá, eu acho que é a coleçãozinha lá da Neon. Neon Speeder. Ah, tá, fechou. Tô ciente do que se trata isso aí.
Mais uma do Bruno. Isso aqui é uma custom? Louco, mano. É uma custom isso aí, cara. Nossa, é a custom do canal que ele, dele, pô. Que ele fez, ó. M. Glenn Diecast. Caraca, mano. Ficou louca, hein, mano. Depois, nossa, você tira, mano. Pra, depois tira pra ver direitinho, pô. Com certeza. Mas pera aí, vamos... É. Isso aqui, opa, provavelmente é meu, é? É, cabeça. Obrigadão, Rodu. Caralho, olha essa miniatura, mano. É uma Moving Parts, mano. Bollinger B2. Caraca, mano. Acho que é a primeira nesse modelo que eu tenho na, tipo, minha coleção de carrinhos pretos. Tipo 4x4, né? É. Mano, eu tô achando que você vai fechar esse seu expositor aí de miniaturas pretas. Tá. Mais um. Espera. Mano, é muita coisa. Vamos, cara, por etapas, mano. A gente abriu ali uma parte, a gente, mano, vai pra segunda parte do vídeo. Cara. Tá, aqui tem por nome. Tem uma que tá aqui. Bruno, provavelmente já, você sabe qual que é. Já, né? Sei, gente. Tem outras duas aqui, ó, que eu acho que é o Wagon. É o Wagon? É o Wagon. É uma Maisto, deixa eu ver. Ah, é um Jack Hammer e um Amaisto. Isso aqui é o quê? Um Adatsu? Deixa eu ver. É, mas é uma... Deixa eu ver. É um Adatsu. É um Adatsu. Do Bruno também. Meu Deus, rapaziada, mano. Nossa, esse set... Eu tava muito ansioso, mano. Eu tenho que comprar essa daqui pra minha coleção de carrinhos pretos, cara. É, a Custom GTO, mano, eu arrisco dizer que é a miniatura mais bonita desse set aí. Claro, né? A Datsun, né? Tem a Datsun. Todas elas são, hein, cara. Essa Datsun é maravilhosa. E essa, nossa, esse Jack Hammer, rapaziada, esse Jack Hammer em cima é lindo demais, dourado, mano. Mano, que cartela diferente, né? Bonita, né, mano? Mano. Aí tem essas outras aqui. Não tem nem palavras pra agradecer, mano, por esses caras aí. Ah, isso daí é swing. Isso daí é Super Chase, tá? Mano, se você não sabe. Eu nunca vi essa daqui. Ela é a Super da Matchbox, essa miniatura. Caraca, eu nem sabia que a Matchbox tinha Super. Tem, é o Super Chase. Nossa, mano, olha isso, rapaziada. Mais uma Datsun. Essa é a minha. Então a gente tem duas pro grupo, rapaziada. Duas. Mano, cabeça, faz uma promoção aí do nosso grupo, vai. Pô, nem precisa, né? Olha ali, ó. E aquilo ali é pro grupo também, ó. Sim, mano, aqui também, ó. Ó, essa caixa aqui, ó. Tem essa caixa. Olha isso aqui, ó. Olha essa maleta, rapaziada. Tem até Super Terrante aí nessa maleta aí pra venda, beleza? Mano, eu acho que pro falar do grupo, eu acho que eu nem preciso, cara. É, chovendo molhado. Aí, ó. Tem muita coisa, cara. As coleçãozinhas do Bruno aí, ó, marota. Isso aqui é variação de roda, rapaziada. O Marcão que descobriu. Tem a variação. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho pra mostrar pra vocês. Essa daqui, certo? Que as duas rodas é prata. E tem essa daqui que a roda da frente é branca. Mano, sutil. Eu nem sabia que tinha esse tipo, pronto, de variação. Pra ficar mais fácil, esse aqui é meu. Valeu, Rodolfo. Ô, louco, mais uma. Desse modelo acho que eu também não tenho. Tá ruim. Pelo menos, nossa, parece, que louco. Eu não tenho nenhuma desse modelo na... Ainda falta esse bolo inteiro aí. É, agora eu vou precisar do estilete, né? Pra abrir, fica melhor. Nossa, e mano, o trabalho que eles tiveram pra embalar tudo direitinho, mano. É muita coisa, cara. Ah, esse aqui é meu, ó. Fuca. Fusquinha. Nice. Esse daqui é da... Ah, da que vem com... Do... Da T1. Tô ligado. É tipo, aqui, são ó, duas T1, ó. Pack de dois? Será é, que é do pack de dois? Pack de dois lá, da Moonrise. É o novo foco do cabeça, né? A Moonrise. Você já tinha, não, né? Não, essa aqui não, né? Luca. E essa daqui é a do Scooby-Doo. Essa daqui eu já sabia qual que era. E a do Scooby-Doo. Nossa, essa é louca, hein, mano? A corzinha dela é muito louca, mano. Mais duas pra brincadeira. E aqui é uma pra mim, ó. Eita, caramba, é igual. Aê! Ah, olha lá, ó. Miniaturas irmão, vai. Vamos mostrar aqui, ó, miniaturas irmão. Miniaturas irmão, rapaziada. Pô, parabéns, hein, Marcos. Com tá chave, bonitona, mano. Hein, cara. Aqui, ó. Cabeça. Carros pretos, viu? Eita. Só carro preto aqui agora.
Isso aqui seria um quê? Uma... Parece uma Toyota Tacoma. Silverado. Olha. Chevrolet Silverado. Pretona. Vai mostrando aí, ó. Deixa eu ver. Oh, essa daqui é diferenciada, hein, mano? Olha isso, mano. Capô translúcido. Oh, isso daí é chave. Isso daí é... tá com cara de ser Matchbox. Isso daí é Matchbox, pra ter certeza. Mano! Olha essa daqui, ó. Preto fosco. Capô translúcido. Muito louco, mano. Aí tem essa outra aqui, ó. Ó, mais uma 4x4. Essa daqui eu conheço, essa daí. Você conhece? Essa miniatura eu conheço. Achei diferente. Ah, o New Vito. Fusquinha, mais um Fusquinha. Aí tem essa 4x4 aqui que parece que é um Matchbox também. Eita, peraí. Range Rover. Olha isso aqui. Range Rover. E esse daí, deixa eu ver. Ah, sim, é o Mother Qual Rod. Qual que é esse aqui? Mother Rod. Eu não lembro se eu tenho alguma parecida com essa, mas acho que eu tenho uma bem parecida. Ah, eu tenho uma parecida com isso aqui, ó. Esse aí é o... Caramba. Tem a caveirinha na frente. Caramba, você tava pensando em colecionar as pretas dele. Esqueci o nome. É, um carrão de polícia aí, doido. Ô, muito louco, hein? Da hora, velho. Pô, a interna é branca, olha que bonito. Bonito, tô vendo aqui de novo. Pô, aqui é a minha paixão. O aerofólio, não pode aerofólio. Faltar, né, aí, ó. Pô, aerofólio no carrinho de polícia, mano. É a polícia que dá fuga no... Porra, isso daí é louco, hein? Olha isso, é Hot Wheels? Não sei, mano. É Hot Wheels. Uma base de metal. Meu Deus, olha o tanto de coisa. E ainda tem mais coisa pra abrir, rapaziada. Ainda tem isso aqui pra abrir, ó. Agora eu vou passar o celular pro cabeça gravar e eu abrir nas minhas, né? Já ia. Então vai abrindo tudo aí, ó. Então, vai abrindo aí. Abre as minhas, abre as suas. Deixa eu abrir um pouco aqui. Tem criança assistindo esse vídeo. Tomem cuidado. Eita, aí, ó. Tá, mano. Filma de perto aqui. Só Noma de cabeça. Só Noma de que eu nunca nem vi na minha vida, mano. Caraca. Essa amarelinha, essa vermelha, eu nunca nem tinha visto. Essa, olha essa branquinha, mano. Olha essa verdinha. É branca? Branco da polícia. Uma verdinha. Da hora, mano. Putz, mano. O Marcão é demais, cara. O Marcão é demais. Marcão, você é monstro, mano. Opa, isso aqui. Louco, hein? Pô, dos X-Men, mano. E aí, quem tá assistindo a nova série dos X-Men? Outro X-Men também. Mano, eu chato demais de miniatura X-Men, cara. Eu tô assistindo a nova série do X-Men. Tudo é na X-Men. Caraca, eu nem sabia que tinha tantas. Não conhecia, não, hein? Bruno Rodolfo. Valeu, Rodolfo. Não conhecia, não, mano. Johnny Line. Não conhecia esse cast, mano. Caraca. Putz, eu não acredito. Olha em cima. Mano, eu não acredito, cara. Rodolfo, muito obrigado, irmão. Muito obrigado mesmo, de verdade. Essa miniatura aqui, meu Deus, cara. Linda, linda, maravilhosa. Mas, eu chapei mano, nessa. Nossa, mano. Calma aí, deixa eu ajeitar aqui, ó. Olha isso, mano. Tô louca, mano. E ela é do mesmo set da Volvo. A Volvo e a pretinha que você ganhou. Nossa, caraca. Muito louco, de verdade. Olha essa. Mais uma de Uniline. Nossa, muito louco, mano. Eita, cabeça. Mano, puta. Eita, cabeça. Maluco. Se liga nisso aqui que o Rodolfo te mandou, velho. Pô, cara. Eu não sei nem o que eu falo, mano. Nossa, mano. Olha isso, mano. Pô, Rodolfo, não tem nem como agradecer, cara, um presente desse, mano. Vou abrir mais um pacote. Pô, não vou mentir, não, mano. Acho que vai ser a primeira miniatura que eu vou ter dó de tirar da embalagem. Muito louco. Lá na frente dela, pra você ver. Todas as outras eu, tipo, eu falo, pô, vou deixar na embalagem. Mas eu acabo abrindo, tá ligado? Nossa, que da hora, velho. Caramba. Muscle Manias. Que diferente essa miniatura, mano. É uma Nomad também, mano. Vou abrir a da caixa aqui, da cabeça. Abre aí, mano. Caraca, mano, eu nunca tinha visto essa daqui, não. Tá, não, essa aqui eu vou deixar pra você. Cara, essa aqui eu vou deixar pra você. Que tu faz? Que você fez um eita mais eita do que isso aqui, mano. Mas aqui é tudo carne preta. Nossa, maluco. E tem uma aqui embaixo, tá? Ó. Mano,
só esse hobby pra trazer esse tipo de amizade pra gente, mano. Mano. Cara, eu literalmente tô sem graça, mano. Mano, cara, é agradecer, mano. Primeiro agradecer a Deus, né? Porque, tipo, mano, que nem eu e o Cabeça, a gente já tem uma amizade de outras décadas já, né? Tipo, de outros rolês, né? De Pokémon, ó, miniatura preta pra você. Caraca, mano. Olha aqui. Olha essa também. Olha esses decais, mano. Olha a tintura, dessa daqui com glitter. Que louca, mano. Olha essas rodas também, mano. Essa daqui o Cabeça vai endoidar. Mano, juro pra você, cara, eu nunca vi esses modelos de miniatura, cara. Esse outro aqui, ó. Isso. Olha aqui, maluco. Muito louca. Essa é louca, Pips. Muito louca. Mano. De verdade. Minha coleção... Eu não sei, acho que eu vou ter que comprar o dispositor logo, mano. Mano, olha o tanto de carne que tem em cima da mesa. Mano, olha isso, cara. E ainda falta abrir um monte ainda, mano. Então, aí que nem eu tava dizendo, rapaziada. A forma mais um, ó. Que a gente conheceu o Marcos, mano, foi muito engraçado. Ele chamou a gente no WhatsApp, falando que gostou da gente e que queria presentear a gente, mano. E daí em diante, mano, só amizade, cara. Mano, que doideira, cara. Eu juro pra você, cara, eu nunca imaginei de verdade... Esses bagulho tá acontecendo, tá ligado? Tipo... Saca, eu ainda me surpreendo ainda quando a gente tá num evento, a gente tá trocando ideia com algum colecionador lá e tal, daí o cara vai lá e fala assim, pô, mano, conheço vocês do canal e tal. Cara, essa miniatura, hein? Porra! Hammer, mano. Hammer da... E essa aqui parece ser bem antiga, hein, mano? Mano, falar pra você... Eita, várias... Essa coleção vai dar um boom gigante, mano. Vários carrinhos de modelos diferentes que eu nem tenho lá, porque... Olha esse preto fosco aqui, louco. Caraca! Parece que o nome dessa miniatura é Bunny Villa, alguma coisa assim. Mano, que linda, cara. Que o Charles fala que quanta água, né? Olha isso. E embaixo tem mais. É tipo a gente abrindo essas miniaturas. Nossa, mano, mandou um louco. Você gosta de Ferrari? Ah... Você lembra que a minha ideia era começar colecionando então, Ferrari? Toma essa. Malu. Mano, olha essa ferra. Pô, eu nem sabia que tinha Ferrari preta, cara. Toma essa ferra. Caraca, mano. Ferrarizona pretaça. Eu tô me sentindo uma criança. A criança que eu nunca fui, tá ligado? Busãozinho. Marcão, obrigado, hein, mano. Nossa, olha isso. Mano, aí, eu não sei. Eu não sei se eu tenho sorte por não morar nos Estados Unidos, cara, porque. Mano, eu já me descontrolo de vez em quando aqui. Imagina morando lá, cara. Mais uma leva de carrinhos pretos, hein? Nossa, isso aqui. Caraca. É mano. Esse aqui. Carros pretos, esse aqui eu não tenho nome aqui, mano. O Marcos falou assim, ó. Oh, tem alguns carrinhos pretos aqui, mano. Vou te mandar. Quando ele falou alguns carrinhos pretos, eu falei, ah, mano, deve ter uns 10, né? Caraca, olha o peso disso aqui, mano. Tô louco, mano. É um quê? Um Viper? É um Viper, pô. Dodge Viper. Caramba, a cabeça acertou o nome de um carro. Joguei muito nos jogos de carros. Outro Dodge. É um polícia, é um de polícia, pô. Olha isso, mano. Olha essas rodas. Que louco, né? Que diferente. Isso aqui parece ser um Viper também. Aqui é Stinger. Esse aqui é um... Mano, eles são bem detalhados, cara. Mitsubishi 3000 GT. Esse aqui é bonito, hein? Interna vermelha. É, tu gosta pra caramba de interna vermelha. Não, e olha o detalhe no para-brisa dele. Tipo, um decal no para-brisa, muito louco, mano. Spoiler. Acho engraçado o jeito que o Marcos fala. Tem alguns carrinhos pretos, alguns. Nossa, que louco, velho. Que louco, mano. Isso aqui é meio que de corrida, né, mano? É. Nossa, se liga a cabeça. Caraca. Muito louco, mano. Olha isso, mano. Puxa, mano. Tem uma dessa também, Ford GT40. Ford GT40. Tem que assistir o filme da Ford lá, né?
isso aí, criação da Hot Wheels. Criação da Hot Wheels, parece o carro do Toretto, que tem um... Ah, esse aqui não é preto, mas é quase um preto. Cinzinha. Eu tenho uns dois carrinhos que não é preto lá na... Esse daí é um... Vixe, olhei o nome e esqueci. Parece que essa daqui é a última preta, rapaziada. Tá. Agora eu vou deixar o cabeça abrir aquelas M2 ali, porque eu acho que ele vai surtar, mano. Rapaziada, ó, parece que... Quem foi que mandou? Tem um nome aí? Mas, mano... Surprise, motherfucker. Maluco. Começando com mais uma miniatura preta. Mano, essa miniatura aqui tá muito louca, hein, cara? É a BMW? Não, é a Mercedes, mano. Você vai abrir agora? Eu não vou nem tirar, cara. Porque depois vai dar maior trabalho de colocar de novo. É, rapaziada, aqui a gente tem bastante conteúdo por um bom tempo, viu? Mano, se eu falar pra você que eu tinha falado pro Marcos que eu achei essa coleção da Fantinha aqui muito foda, cara. E os caras logo mandou, mano. É tudo com o Kombi M2, rapaziada. Que é a Short Van, né? Não é com o Kombi. Que doideira, cara. Isso daí eu acho legal você abrir depois em outro vídeo, mano. Isso daí já dá um conteúdo de um vídeo, ó. Mano, cara, não sei nem como agradecer, mano. Tiro pra você, cara. Olha isso, mano. Negócio desse eu nunca imaginei em comprar aqui no Brasil, tá ligado? E olha que eu já... Ultimamente eu tô comprando umas miniaturas bem caras, na real. Manos, olha o tanto... De coisa, rapaziada. Olha o tanto de miniatura. Olha isso, mano. Nossa, Volkswagen Specialist. Nossa, da hora, hein, mano. Você vai colocar no... Ela tá presa. Mano, olha o peso disso, mano. Elas vêm com um parafusinho embaixo prendendo. Sim, mano. Deixa pra abrir aquelas em vídeo depois. Ah. Mano, rapaziada, define muito bem ali a reação do cabeça. É a mesma reação que eu tive, rapaziada. A única coisa que a gente tem que fazer é agradecer. Mano. Se inscreva lá no canal do Marcos. Cara, é muito gente boa, mano. Tem que abrir isso aqui, ó. Cara, eu tô pensando em fazer num vídeo. Não, eu quero ver se vem... Eu quero ver agora, mano, naquela... Já tem 30 minutos. Não, vídeo, abre, eu quero... Arregou. Se vem agora. Não, isso aqui é conteúdo. Não. É conteúdo pro você vídeo. Você vai fazer eu um... Eu vou lá na sua casa gravar. Eu vou lá na sua Beleza, casa. Beleza, então. Vou ficar levo, esperando. Eu levo pra gente gravar lá. Rapaziada, o cabeça tá passando mal, ó. Ele falou que não sabe o que dizer. Mano, eu nunca vi o cabeça assim, tá, rapaziada? Nunca vi mesmo. Ele tá, mano, sem fôlego, pra vocês terem ideia. E olha a razão disso. É isso aqui, ó. Isso aqui é tudo. Olha o tanto de coisa, mano. Tipo, cara, se eles tivessem mandado um terço disso, a gente já estaria igualmente grato, mano. Só que eles mandaram, tipo, muita coisa. Muita coisa. E não só pra mim e pro cabeça. Aqui tem aqui uma parte da... A maioria das coisas do cabeça tirou da cartela, porque o cabeça, ele não se importa com cartela. Eu já gosto de gerar esse conteúdo de abertura, de atualização, né? De fazer o controle, checklist das miniaturas... Então eles tiveram até o cuidado de mandar tudo embaladinho, rapaziada. Olha o tanto de coisa. E olha a cara do cidadão, mano. Mano, é porque não tem palavras pra escrever, tá ligado? Porque, mano, se mandar uma miniatura, eu já tô feliz pra caralho, tá ligado? Exatamente. Igual várias pessoas já me deram uma miniatura e já fiquei extremamente feliz, mano. Mano, eu fiquei em choque com isso aqui, cara. Na hora que eu vi isso aqui, minha perna deu uma... Deu uma bambeada, rapaziada. Mano, parece que a gente tá triste, mas a gente não tá triste. É porque, é que nem o cabeça falou, não tem palavras pra descrever o que a gente tá sentindo. É uma mistura de gratidão com emoção. Mano, que doideira, cara. Não vou falar muito não, senão eu vou acabar chorando. Sabe qual que é o negócio? Que a gente nunca imagina esses bagulhos, tá ligado? Verdade. A gente nunca imagina. E não é só o...
as miniaturas, é a atitude, sabe? De, tipo, sempre tá mandando mensagem pra gente. Ou seja, o cara tá lá no rolê dele, comprando as coisas pra coleção dele e ele lembra da gente, tá ligado? Isso é foda, mano. Eu busco ao máximo evitar falar palavrão aqui, cara. Cabeça já é boca suja, já. Mas eu evito ao máximo. Mas, mano, é muito foda isso, mano. É muito indescritível, tá? E a gente espera de coração que vocês também tenham gostado, que a gente tá abrindo, né, parte da nossa vida, né, que, dessa amizade que a gente construiu. Então a gente tá abrindo a parte da nossa vida, então se você gostou, deixa o like. Deixa o like aí, rapaziada. Se inscreve no nosso canal, ativa as notificações, porque isso aqui que a gente ganhou vai gerar muito mais conteúdo pra frente, beleza? Isso aí. Então, e é o grupo lá do WhatsApp, que a gente vai começar... Mais o Bruno, né, porque... Aí fica mais suave de essas coisas que chegaram agora do Marcos aí e tal. Mas tem muita coisa, cara. Muita e assim, coisa. As rifas vão estar todo vapor, rapaziada. As rifas vão bombar. Então não perca tempo e entre no nosso grupo. Quem avisa, amigo é. Não é não, cabeça? É isso aí. E até a próxima. Vídeo. Valeu!